Há 40 anos a Casa das Capotas é especializada em venda e instalação de acessórios para o seu veículo. E aqui você também encontra a linha completa da Tule para você transportar o que quiser. E olha só a promoção, você que gosta de passear de bicicleta, está fazendo malabares para conseguir transportá-las, acabou a dificuldade, é só instalar um suporte de bike para engate como esse que você está vendo, ou então um de teto e sair pedalando com toda a segurança. Tem suporte de engate para duas, três ou quatro bikes, Marechal Floriano Peixoto, mil